New York? Hi, staff of the YouTube. All right, Phil. My voice? Paris? Ah, salut, YouTube person. A raison avec vous? E aí, pessoal do YouTube? Aleluia, Brasil, mano. Sério. Pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para mais um vídeo do nosso canal Fala World. Hoje nós vamos fazer mais um vídeo de Rico versus Pobre. É, hoje o Rico versus Pobre vai ser versão futuro. Então, o vídeo tá muito legal. Hoje a gente fez um vídeo com a Rafinha e com a Dani, que tá aqui. A Dani tá aqui. A Rafinha não tá aqui agora, mas ela participou e o vídeo ficou muito legal. Ah, vai ficar meio estranho pra você, porque a gente mudou muito de lugar nesse vídeo. É, então, ó... Antes de tudo, eu quero falar pra vocês que isso é só uma brincadeira, porque pobre e rico são todos iguais, todo mundo é igual. É, eu queria falar sobre alguns canais aí, que é o Joca Games e o Léo Fagundes 10. Então, eu também queria pedir desculpa pelo comecinho aí meio estranho, né? Mas a gente queria fazer uma brincadeira aí com vocês. Então, chega de enrolação e bora pro vídeo! Aí, amigo, você não sabe, eu fui na loja e comprei um iPhone 45XL. Ah, tá bom, tchau. Alô? Ô, moço, você não sabe, eu fui lá na 25 de março, lá, na 25. Então, você não acredita, eu fui na loja lá do chinês, ele disse que tinha um iPhone 40. Mas é esse mesmo, aquele caro, mas foi só 100 pila. É muito bom mesmo, ele disse que não existe falsificado, mas pra mim não é, é muito bom. É. Uhum. É, menino. Tá, tchau. Um milhão e dois, um milhão e três, um milhão e quatro, um milhão e cinco, um milhão e seis. Eu tenho 1 milhão e... Ah, Bruno, obrigada por ter me ajudado a contar meu livro. Ô, pai! Oferece 120 mil pra ele. Ah, peraí. Que foi, filho? Que eu vou levar amanhã pra escola? Você vai levar aquela malinha lá, sabe? Aquela infinita, que dá pra botar tudo dentro. Aquela lá, banhada a ouro, que foi feita no início do século 22. Colégio Elementar Rio. Colégio Elementar Rio. Um entre um milhão entram. Vou falar pra minha mãe. Então, mamãe, a senhora não acredita no que eu vi. O que, meu caro filho? Eu vi uma escola que é do meu tipo, senhorita mamãe. Então é cara. Sim. Mas o cartaz estava escrito que somente uma pessoa entre um milhão pode entrar nessa escola, senhorita mamãe. Eu vou negociar com a diretora. Eu vou, senhorita mamãe. Não... Olá, senhorita diretora. Você poderia me deixar entrar nessa escola? Para mim, ela é uma escola muito educativa e lucrativa para o meu bolso. Mas as vagas foram encerradas. A senhora não quer... Isso! Eu aceito! Na escola... Da hora essa escola. Vai, Robot, dança comigo.
Meu Deus, que da hora. Você pode me emprestar? Tá, tô. Obrigado. Que legal. Ai, que sono. Vou sentar aqui. Hã? Que é isso? Uma folha. Você é pobre? Sim, eu sou. Precisa de uma escola? Uhum. Essa é a perfeita. É perfeita? Já vou ligar. Ô pai, você não vai saber não. Eu consegui entrar numa escola. Então já vai pra escola agora, menino. Peraí. Tá. Ai, meu Deus, eu tenho que ir pra escola. Olá, moço, você pode ver se meu nome tá aí na lista? Oi. Oi, boa tarde. Então, seu nome tá... Aqui, achei. Ah, tá, obrigado. É verdade que vocês falaram que tinha um robozão lá? Sim, nós temos um robozão e... Olha, o robozão! Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixem muito like aí embaixo. Então, eu queria falar sobre dois canais que eu já falei no começo, que é o Joca Games e o Alphaguns 10. Os dois têm um conteúdo muito legal. Se inscrevam lá, mas primeiro se inscrevam aqui, né? Então, infelizmente acabou. Esse vídeo demorou muito pra fazer, então por favor, se inscrevam no canal, ativem o sininho. Então é isso e falou!